Todos os anos, a entidade Mutirão do Amor faz um café que é um exemplo de solidariedade, de companheirismo, para todo mundo, né, dona Mary? Para as pessoas que vêm aqui, para nós que fazemos isso, né? Todo mundo se engaja para ser uma verdadeira festa. É verdade. Olha, gente, o Café do Mutirão do Amor já acontece há quantos anos? Há 36 anos. 36 anos! Gente, é muita coisa, né? Muita coisa. E é um trabalho voluntário que nós temos aqui de Joinville. Eles são exemplo de mão na massa, eu diria. Sim. A gente não fica parado. Quando vê que não dá mais, a gente dá um jeitinho, faz uma festinha e vamos continuar. Vamos explicar para esse nosso telespectador, dona Mary, qual é o trabalho que vocês desenvolvem? Nós fazemos enxovais para bebês carentes. Por causa disso, a gente precisa de fazer uma festa uma vez por ano, porque é um valor que nos respalda para o que a gente precisa comprar para fazer um enxoval. E aí atendemos a maternidade, os hospitais, umas igrejas também, a periferia e, às vezes, também pessoas de fora que precisam de uma ajuda. E eles, gente, colocam a mão na massa de verdade, porque, graças a Deus, eles têm sede própria, o que eu acho muito chique, uma entidade ter sede própria. A casa mais linda daquela rua é nossa. É verdade. E é tão emocionante, porque eu conheço o Mutirão já há muitos anos. Muitos anos, há 20 anos, graças na verdade. Graças a Deus, né? Graças que a Deus. Bom. E a gente faz também esse café, a gente apoia e mostra esse trabalho, porque a gente acredita, dona Mary, que a união faz a força, mas que o exemplo também que vocês dão é muito forte. Então, as pessoas param para ver e para pensar o que é que vocês estão fazendo um pelo outro, né? Ali, gente, tem muitas senhoras com muita idade, mas elas tricotam e fazem os sapatinhos. E não param, e não param. Aquela senhorinha sentada comigo na mesa, ela está com 95 anos. Nossa. E ela se acha que ela ainda está bem. Está mesmo, está melhor do que eu. Então, gente, e vocês podem colaborar, né, com o Mutirão do Amor. De que forma, dona Mary? Nós precisamos também de auxílio monetário, né? Porque a gente tem muitas despesas com a nossa casa. Certo. A nossa casa já tem 12 anos que nós fizemos, nós ganhamos naquela época um terreno da prefeitura e fizemos a nossa sede, né? Então, a gente tem também os seus gastos, né? Sim. E as voluntárias também ajudam todo mês. Quem pode, quem não pode, não faz mal, né? Com uma certa quantia mensal, né? Certo. Porque a gente tem muitas despesas, né? E aí, então, a gente pede. Hoje, nós precisamos de sabonete. Não tem mais sabonete. Tem a turma que faz embala o enxoval. Aí, outra já escutou. Opa, onde que dá para comprar? Não sei o que lá. Dia seguinte, está lá, compra. Ou fazem uma vaquinha e vão comprar o que precisa. Pois é, assim, olha, funciona, assim que funciona. Coisa boa. Então você pensa tudo que vai numa sacola de enxoval. E é bem completo, porque eu já presenteei, através do Mutirão do Amor, muitas pessoas, né, que a gente conhece, e pessoas que não podiam comprar o seu enxoval, que iam para a maternidade. Sim. Zeradas. E o Mutirão do Amor fez esse agrado e essa doação de bom coração. Então, a gente sabe que é uma sacola bem completa. Esses dias, dona Mary, encontrei uma pessoa, uma mulher, falando... olha só, que coisa mais linda, gente, ouvir isso. Que a primeira fralda, quem colocou nela, fomos nós. Do Mutirão do Amor. É uma menina que tem 20 anos. Bicha, olha só que coisa linda. Só. E ela falou, você sabia que você doou o meu enxoval quando eu fui para a maternidade? Eu digo, como assim? E ela disse isso. Foi tão gostoso ouvir isso. E quantas pessoas vocês ajudam, né? É verdade. É bastante. É bastante. Por mês, a gente distribui em 70 a 80 enxovais. Nossa, isso é muita coisa, viu, gente?
E olha só, nós queremos agradecer também as mulheres que compareceram nesse café hoje. Sim, a nossa turma é assim muito engajada, né? Então, eu falo com a minha turma de amigos, tem meus parentes que não se dão conta, outros estão lá, e aquilo de repente é um bolo que nós não precisamos fazer nem falar muito, né? Que de repente já está a festa pronta. E hoje nós tivemos um desfile de modas e também muitos brindes, hein? Brindes, bastante. Tudo coisa boa, eletrodomésticos, uma geladeira. Olha! Todo ano nós temos uma geladeira, tem alguém que sempre doa. Que né? Bacana! É. Eu estou um pouco emocionada, então não consigo falar direito, né? É um trabalho que dignifica as pessoas, porque muitas voluntárias chegaram lá assim, mais assim, simples, mais humildes, mas queriam ajudar, queriam, porque sou costureira e coisa. E eu digo, então vem cá, como é teu nome? Ah, fulano de tal, então vem cá, primeiro eu vou te dar um abraço. E elas dizem que elas nunca esqueceram o abraço que eu dei na porta de entrada. E ela disse, eu precisava muito naquele momento esse abraço. Eu nem conhecia, não conhecia, né? E as nossas voluntárias, se uma tem dado doente ou tem algum problema, que não gosta de falar muito, ela já vai, já fica melhor, né? Uma ou outra compra um remédio que precisa, né? E olha, já está tudo bom e ela já está novamente firme e forte trabalhando, né? É uma turma muito boa. É uma turma muito unida e ela fica emocionada e eu também. Porque a gente vê assim, que não é só as pessoas que precisam do enxoval. Elas ajudam umas às outras. Também. Muitas vezes ali existem algumas complicações, inclusive de saúde, né? Sim. E é muito bonito ver tudo isso acontecer. Dona Mary, como sempre, parabéns, né? É muito lindo o seu trabalho, o trabalho que Joinville necessita. E a gente sabe que Joinville é uma cidade muito solidária. E quem está assistindo essa matéria, quiser doar sabonete, fralda descartável, lã, tecidos, se não puder dar aquela colaboração em valor, mas pode dar uma colaboração dessa forma aí, não é? Bastante novelos de lã, porque o inverno está chegando e nós estamos crocheteando de manhã até de noite. Olha aí, então. E precisamos agasalhar nossos barrigudinhos. É isso mesmo. Então fica a dica e fica esse pedido muito especial para vocês, nossos telespectadores e nossos seguidores. Um beijo no coração do Mutirão do Amor. Muito obrigado. E mais uma vez obrigado a você e teu marido, que são um casal que eu tenho no meu coração de anos e anos, né? É verdade. Eu não posso mais falar. Querida, a gente que agradece. Obrigada.